Fala pessoal, seu Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar, para o nosso EAD Shake Trades, www.shaketradesoficial.com.br. Quiser acompanhar com a gente a nossa rotina de trades ali todos os dias na sala, onde a gente faz as aulas. Tem mais de quase 100 vídeos aí gravados aí para vocês na sala para vocês estudarem tem estratégias tem conceitos noção de comportamento tudo que você precisa para fazer uma virada atrás da outra aí de entendimento tá? para você chegar no nível que você quer que é esse nível aí de ganhar legal de ganhar todos os dias respeitar e se disciplinar tá? as pessoas têm muita dificuldade em entender algumas coisas e como todo bom brasileiro, Tenta criar métodos revolucionários. Vou falar uma coisa para vocês. Eu respeito métodos que são validados há mais de 100 anos. E eu estou, graças a Deus, seguindo bem esses métodos e tendo bons resultados já faz muito tempo. Tá? Quando eu aprendi, eu aprendi a, a entender que eu preciso, o quê? no mercado aqui, trabalhar em cima de bons negócios não em cima de querer adivinhar o que, que as pessoas pensam afinal vocês não sabem o que eu estou pensando ninguém sabe o que a gente está pensando no mercado e muito menos o que o, os grandes estão planejando simplesmente a gente segue eles praticamente é isso que a gente faz o dia inteiro segue o que eles estão fazendo vamos junto com eles e vamos fazer nosso dinheiro e está tudo certo está tomando os nossos stops se for necessário mas sempre seguindo o que esses caras aí estão fazendo, estão pensando que acaba sempre dando legal aí. E a gente se beneficiando todos os dias aí do mercado. Tá? Que o nosso objetivo de todos os dias é isso. Fazer o nosso todos os dias, fazer o nosso dinheiro, acumular nosso capital. E eu estou mostrando para vocês aí, já mostrei no, nesse vídeo passado. Investimentos, como que é fácil investir desde que você tenha o dinheiro. Então aqui a gente vai fazer o dinheiro para vocês crescerem o capital e tudo mais. Eu sempre falo isso, sempre falei. Tá, eu mostro para quem vai nos presenciais ou para quem tá junto ali, a gente já mostra a nossa carteira, mostra como é que dá para fazer, dá para fazer dinheiro e tudo mais. É uma construção de anos, né? A gente vai construindo essa carteira, não é uma coisa que você precisa de dinheiro imediato, você vai lá e vai de repente chover dinheiro, não é assim que funciona. Há tá, uma construção, e dá para ser por pouco com pouco dinheiro. Ah, inclusive comentaram é, que não dá para fazer viver de trade com menos de mil reais. Eu, eu também concordo que o sem conhecimento, nem que se te der um milhão de reais, você não vai fazer dinheiro no mercado. Esse conhecimento pobre, muito pobre que vocês têm, é, acha que sabe alguma coisa e porque sabe apertar um botão. E, cara, se der 100 mil, se der 200 mil, isso aí só vai ficar no sonho. Vai é ficar só naquele território de sonho. Você vai imaginar que você vai colocar 200 contratos, 300 contratos, você vai tirar muito dinheiro. E é o dinheiro que vai fazer a diferença. Sendo que você é incapaz de pegar mil reais e, pelo menos, é, fazer 50% dele no dia. Nossa, mas 50% nem os fundos. Não, no day trade que dá. Pode fazer 10, 20, 50, dobrar, triplicar mil reais. É extremamente perigoso, é, é, é difícil e tudo mais, mas dá. Tá? Por quê? Porque o, o, o que a gente vê aqui é o seguinte. Vamos, vamos voltar para trás um pouco. que a gente vê o cara sem conhecimento nenhum repetindo qualquer coisa e achando que vai clicar no botão e ficar olhando o preço fazendo qualquer coisa. E vai que dá certo, né? Isso é sorte, pessoal. A gente não trabalha com sorte. A gente trabalha com o que técnica, tá? Por isso que eu já botei um monte de linha aqui para praticamente a gente o quê? Operar cirurgicamente amanhã no IAD. Amanhã vamos operar. Galera do EAD que tá no EAD Vamos operar cirurgicamente nos pontos E vamos ganhar dinheiro tá? Vamos ganhar dinheiro, vamos ter stop pequeno Vamos esperar o preço vir, dar nossos alvos Vocês vão fazer dinheiro Vão, vão aprender a, a tomar decisão nos, nos trades Tomar decisão nos valores Aceitar o, o pouco, bastante A gente vai aprendendo Todos os dias assim Tá bom pessoal? Vamos dar uma olhada em como foi o mercado aqui na sexta-feira, na quinta-feira, desculpa. Sexta-feira, feriado. Quinta-feira né, o mercado abriu na aqui, abriu testando para alta. Tá, a gente eu deixei aqui no, na sala. Eu deixei simplesmente armado a, a operação. Ele pegou, andou negativo. A gente só aguardou ele voltar. E simplesmente pegamos todo o movimento aqui com poucos contratos. Aqui, se eu não me engano, deu cento e poucos reais. 150. Aí ah, eu zerei com 150. Era para dar uns 180 reais. Eu zerei com 150. Porque uma meta de um cara que tem 500 reais na conta, 300, 400 reais na conta, é quase dobrar a conta, são 100%, é, são praticamente 50%. Tá de quem tem, ah, mas não dá para fazer. Vamos vocês viram e quem está na sala vê ao vivo isso aí, né? Então assim dá para fazer, é normal, é bom, tem risco, tudo tem risco, tá? Tudo tem risco, uma conta grande, uma conta pequena, uma conta micro, só que você tem que aprender a dosar o veneno, aí o problema é que a galera pega conta grande e detona conta grande pega conta pequena e detona por quê porque não sabe respeitar o mercado sinceramente é isso vocês estão brincando com o mercado brincando de joguinho isso aqui não é um jogo não é um cassino mas dá para brincar continue brincando aí que minha galera aí adora tá minha galera aí tá limpando vocês tá então continue brincando aí tá porque meu pessoal está aprendendo e está ganhando muito dinheiro já tá, esses aí estão de parabéns, por quê? porque Porque estão seguindo passo a passo, estão seguindo a risca, estão aí estudando, tá, e não é de uma hora para outra, estão há cinco meses, seis meses aí direto aí, tá, dentro do EAD estudando, estão fazendo treinamento, tá, estou com treinamento online aí, ó, quem quiser estudar, vai lá, pega o treinamento online aí, no site lá, você consegue, ou no, no Instagram lá, vai no link da bio lá, você conversa com a Gabi, tá, para ver se ela consegue botar vocês aí para dentro aí, Tá, fala com ela que, que dá tudo certo Com galera muito top treinando E esses pontos aqui, pessoal É para vocês, tá? Pra vocês já seguirem, já entenderem Já começar a fazer grana, tá? Mesmo que a gente ainda não teve o nosso nossa aula Só que as, as coisas que a gente passou aí Vocês já conseguem fazer grana aí, tá? Tá bem avançado esse treinamento É bem legal Bem simplificado Direto ao ponto Fazer, aprender, ganhar dinheiro Ponto final É para fazer assim É pra seguir a risca, Tá? Quem segue a risca, quem segue o que a gente fala, vai muito além, muito além, tá? Muito além do que eu espero também. Então vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui. A gente fez essa venda aqui, né? Se a gente fez, fizesse essa venda o dia inteiro aqui, ó, beleza. Fez a venda o dia inteiro. Essa que a gente fez, se a gente segurasse, protegesse no zero, aceitasse, ficar sem nada, terminaria o dia praticamente contou o trade do dia, tá? Mas aqui a gente vendeu, vendeu aqui, comprou aqui. Zerou, acabou o dia, né? Quando era 10 e pouco já tinha zerado todas as metas, não precisava nem operar mais, né? Uma horinha de mercado, acabou aí, já está suficiente para a gente estar tá satisfeito com nossos resultados. Tá? É, sempre com inteligência, né, pessoal? A gente tem que lembrar que a gente tem uma construção de capital, então quem tem construção de capital tem que respeitar o dinheiro, respeitar o seu tempo e não ficar aqui se matando no mercado. Então, o que a gente tem aqui para segunda segunda-feira é o seguinte, aqui o preço pode abrir aqui e já abrir, inclusive abaixo desse ponto aqui, tá? E vim buscar essa região aqui, tá? Ele pode vir buscar essa região, tá? Passou desse ponto, ele volta a testar aqui, volta a testar aqui, tá? Algo nesse sentido. Tá? Pode trabalhar aqui e voltar desse ponto aqui ainda, tá? Continuar a tendência de baixa, pode, tá? Aí ele continua a tendência de baixa, tá? Se ele abrir guepado para cima, se ele abrir acima desse ponto aqui, ó. Ele pode testar aqui, né? Voltar aqui nessa região, tá? E já vir trabalhar aqui, ó, Trabalhar nesse ponto aqui e voltar nesse fundo, tá? Voltar nesse fundo. Também pode fazer essa situação aqui. Rompendo, a gente segue a tendência com ele, tá? Ele voltando deste ponto aqui, se ele romper este topo aqui, tá? ele entra novamente aqui, ó, também, né? Pode ser que aconteça. Ele, ele rompeu aqui, né? Rompeu, testou um pouco. Ele pode voltar aqui nesse ponto, tá? Trabalhando nessa região, ele pode voltar e ficar trabalhando aqui, ó. Passando aqui, vamos de novo no topo. Esse aqui é um suporte forte. Esse aqui é uma resistência forte. Estamos exatamente no meio, por isso temos essas possibilidades, esses testes, essas possibilidades de inversão da tendência aí, tá? Então observe esses pontos e vamos lá ver o dólar. O dólar, pessoal, dólar maravilhoso, tá? Aqui a gente observa que no dólar a seguinte situação: o dólar a gente pegou ele no começo, no começo, né? Ele testou aqui abaixo e a gente já pegou a compra cravada aqui tá e veio embora com o preço, bateu meta aqui, ó. Bateu meta aqui, acabou o dia. Galera que fez grana, legal. Alguns eu fiz algum, na, na continha, bati meta aqui, tá? Mas você quem deixou aqui, deixou o dia inteiro, fez parcial, protegeu aqui atrás e foi embora o preço só. Depois teve a as pessoas já zeraram aqui isso 10 e pouco da manhã. Já consegue fazer um trade legal, não pega nem a correção do movimento, tá? pega nem a tentativa de correção nem nada você não fica se atrapalhando tá então foi excelente aí foi bem interessante para quem estava operando junto ali e o que, que a gente tem para para amanhã para segunda-feira segunda-feira é o seguinte aqui o preço pode consolidar um pouco aqui né então ele pode voltar trabalhar um pouco nessa região trabalha um pouco nessa região volta aqui novamente tá testa aqui volta a trabalhar nessa região se ele passar esse ponto a gente vem até aqui tá se ele romper esse ponto abaixo a gente continua para fundo se ele romper esse ponto aqui tá exclusivamente nessa situação aqui tá se não temos um preço que voltando nessa região tá voltando nessa região tá trabalhando aqui podendo ficar consolidado nesse ponto Tá? ou vim buscar para cima aqui. Se ele abrir gap, se ele abrir nesse ponto aqui, já começar a subir forte, tá? Pode ser, pode ser que ele venha aqui, ó, já abra aqui, já venha testando aqui, inclusive já rompe esse ponto aqui. trabalho um pouco aqui, faça uma correçãozinha, né? Às vezes ele faz essa correçãozinha e depois ele vem e rompe forte e vem a trabalhar aqui nesse, nessa região aqui, ó, tá? Vem trabalhar de novo nessa região e só siga nessa alta aqui, né? pode acontecer isso aí, tá? Desde que ele rompa este ponto aqui, tá? Claramente ele rompe esse ponto. Caso contrário, aqui é correção. Aqui é correção nessa região aqui, ó, que a gente faz uma correção, podendo fazer uma correção parcial, tá? Se ele cair para dentro aqui, ele pode reverter o movimento, tá? Então a gente vai estar tá, aí ele volta para essa situação aqui. Tá? Então temos todas as possibilidades, as probabilidades dos movimentos. Estudem isso aqui, tá? Peço que vocês estudem isso aqui e voltem no outro dia e assistam de novo. Prestem atenção como foi o mercado e assistam de novo como que ele se comportou. Para você ir pegando os detalhes, detalhes de suporte, resistência, situações de gatilho. Tá? Vai junto com os vídeos que eu deixo nas playlists aí para vocês. Tá? Você pega essa playlist, assiste os vídeos. Você, vai, você junta conceito com prática, com feeling, com estudo e você vai formando o quê? Sua noção de começar a operar e fazer dinheiro. Sozinho, você vai começar fazendo ali construindo a sua sua noção para você estar tá operando. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Vamos para cima. Tamo junto. Um abraço para todo mundo aí e até a próxima aí. Uma excelente semana para vocês. Fica na paz. Valeu.